Olá, aqui é Elemar Júnior do Zimiacô, tudo bem? Nesse vídeo, especificamente, eu vou ter o imenso prazer de conversar com um programador que eu admiro demais, demais mesmo. Aliás, se me perguntassem, se me pedissem para eu fazer uma relação dos top 5 programadores do mundo, as pessoas que eu mais admiro e respeito escrevendo código, sem sombra de dúvidas, o meu convidado de hoje estaria nessa lista, com certeza. Aqui eu compartilho com você a página no LinkedIn dele. Eu estou falando do meu grande amigo de longa data, Juan Lopes. Então, sem mais delongas, vou convidar aqui para essa conversa, vou chamar para essa conversa meu amigo Juan. Olá, Juan, tudo bem? Como é que você está? Olá, tudo bem? Primeira vez que gostei de dizer que é um prazer estar aqui. Muito obrigado por ter me chamado. É sempre um prazer conversar com você, ainda mais diante de uma audiência tão ilustre como do seu canal. Obrigado, obrigado. Cara, a minha história com o Juan começou de uma forma meio conturbada, tá? Há muitos anos a gente participava de um grupo em comum do Ocean Architects. Na época, o Juan ainda programava com .NET e o Juan falava sobre a. Nós falávamos sobre performance, eu falava sobre multithreading, e o Juan já veio de sola, dizendo: Poxa, Elemar, antes de falar sobre múltiplas threads, vamos pensar se nós não temos o que fazer com os algoritmos, né? E assim começou nossa relação, eu odiando o Juan, até que eu aprendi a amar o Juan. E hoje estou aqui conversando com ele. Juan, muito tempo passou, você trabalhava com .NET e agora migrou, né? Está trabalhando, quer dizer, agora não, há anos migrou Agora não, para já Java. faz alguns anos, né? Vai fazer 10 anos aí que eu tô com Java. E não é a linguagem que eu mais amo no mundo, mas certamente admiro bastante tudo que é feito aí. Você falava na época lá do Java, né? Quando a gente começava a falar sobre o Java como ferramenta, você falava exatamente disso. Tem uma série de limitações, você encontrava outras vantagens, eventualmente com a comunidade, com projetos, coisa que você não encontrava em .NET. Mas sente saudade de .NET um pouquinho, não sente não? Sinto bastante saudade, especialmente do C Sharp. Eu tenho muita saudade da linguagem C Sharp como um todo. Mas uma coisa que, assim, eu pelo menos acabei desenvolvendo com o tempo é a percepção de que as ferramentas, elas são só ferramentas, né? Você tem pontos positivos e pontos negativos. Você pode ter gostar muito de alguns pontos de alguma ferramenta, mas ao mesmo tempo, dependendo do que você vai fazer, uma outra ferramenta que talvez não seja tão legal, tão cool no momento, assim, você talvez seja tão mais útil para aquele uso do que a ferramenta que você mais gosta, talvez. E assim é com Java. Java tem um ferramental bem interessante e eu aprendi a amá-lo nesses últimos 10 anos aí. Nossa, nossa, então, incrível, incrível, admiro você. Falando sério agora, tem uma série de coisas na linguagem, uma série de features na linguagem que me interessam bastante também, que eu acho extremamente interessantes. Tem coisas que simplesmente eu não entendo, né? A falta de suporte, especificamente a sobrecarga de operadores, por exemplo, é algo que eu acho difícil de entender, mas conceitualmente a linguagem é bem desenhada também. Vem sofrendo, como C Sharp, o problema do tempo, né? Já é uma linguagem que não é tão novinha, Java já está conosco aí há pelo menos mais de 25 anos, porque eu me lembro de mexer com Java na primeira vez em 96, nós estamos aqui em 2020, meu Deus, o tempo passa. Então, ela vem sofrendo da evolução da especificação e algumas coisas eventualmente não se acertam. Mas você agora está num novo desafio, inclusive, né? Agora você está programando com C++. Também, C++, né? Assim, muitas coisas eu acabo apagando um pouco minha língua, né? Porque eu falo demais às vezes que eu não gosto disso, não gosto daquilo. Assim era com Java e eu acabei trabalhando com Java, né? Pagando a minha língua com relação a isso. E uma das coisas que eu falei, que eu sempre falava, assim, é que eu vejo muita gente nova que faz faculdade de computação e fala: não, eu quero trabalhar com jogos, jogos é o que eu gosto de fazer e tudo mais. Eu penso, putz, C++, modelos 3D, é um negócio que não entraram na minha cabeça e agora eu estou fazendo basicamente isso também. Você está com 3D agora, Juan? Não, na verdade, não muito, não é meu foco muito, mas é a empresa que eu trabalho tem muito disso também. Vocês estão usando OpenGL, DirectX? O que que vocês estão É utilizando? o OpenGL, mas desculpa, é um motor próprio 3D. Ah, entendi. Você trabalhou em cima. Você usa OpenGL por baixo, mas tem. Eu me lembro claramente num Denard de você. Uma coisa que eu nunca vou esquecer, tá? No Denad, o Denad era um evento que o grupo da Ocean Architects organizava há anos atrás,
E era da comunidade. As pessoas que palestravam basicamente no evento eram as mesmas pessoas que participavam do grupo de discussão. E você não estava na grade naquele ano, por alguma razão, não sei o que, que houve. Você também não é tanto de quero dar a palestra, mas enfim. E em dado momento surgiu um buraco na agenda e surgiu a necessidade de se fazer algumas Lightning Talks. E eu me lembro claramente ficar impressionado, cara, de você escrever um avaliador de expressões, usando na época anti-LR, anti-LR4, se não me engano, e você escrever um avaliador de expressões em 10 minutos, hands-on, né? Não é uma tarefa impossível, eu estava comentando com você antes sobre isso, mas chamou atenção o fato de vou fazer num espaço de 10 minutos, vou fazer num espaço de 10 minutos escrevendo e sem uma preparação prévia. Essas coisas não acontecem de graça, né, Juan? E exatamente esse tipo de software, esse tipo de solução, a capacidade para resolver esse tipo de problema que sempre me chamou muita atenção em você. Como que você adquiriu essa capacidade de resolver esses problemas não triviais de uma forma tão natural como você resolveu lá na frente daquele grupo há mais de 10 anos, eu acredito? Eu não sei se foi uma coisa adquirida, assim, não sei se foi uma coisa conscientemente adquirida, né, porque uma coisa que eu sempre amei fazer é programar, é uma coisa que não só no sentido de construir produtos, eu gosto de construir alguma coisa e ver pronto, e ver as pessoas usando, mas o processo em si, de escrever código, é uma coisa que me dá causa muita paixão, sabe? Então, desde muito pequeno, desde que eu aprendi a programar, sei lá, tinha 8, 9 anos, isso é uma coisa que eu já gostava de fazer, e assim, pelo prazer da coisa, entendeu? Então, talvez a dificuldade maior seja estar na frente de pessoas e mostrar alguma coisa, mas o fato de programar em si é uma coisa que me dá um prazer tão grande que eu não sei explicar como que isso acontece, né? Eu acho que se fica alguma lição disso, na verdade, é que eu não acreditava, quando comecei minha carreira, que eu pudesse ganhar dinheiro fazendo o que eu amava tanto, né? Que era simplesmente programar, e até hoje tenho uma certa dúvida sobre isso, uma pessoa consegue seguir uma carreira longa como um programador, mas eu sinto que quando você ama muito o que você faz, você passa tanto tempo fazendo aquilo, que eventualmente você desenvolve as habilidades necessárias para poder conseguir fazer aquilo bem, né? E sempre tem um mercado para poder absorver essa capacidade. Eu lembro claramente de você ser uma das lideranças da comunidade, por exemplo, que mais recomendava e até indicava que se realizassem, por exemplo, dojos, para se desenvolver a capacidade de programação, não só com sua, mas de um grupo, não só numa tecnologia que você conhece, mas principalmente em tecnologias que você não conhece. Você foi organizador durante muito tempo de um grupo de dojo de programação, especificamente no Rio de Janeiro. Esse grupo continua vivo? Você continua fazendo dojo? Como é que está isso hoje? Esse grupo continua vivo, ainda não, mesmo agora na época de quarentena, estão fazendo dojos online, tem toda quarta toda quarta-feira, domingo tem, tipo, todo sábado, tem dojos online, e acho que talvez seja o grupo de dojo mais antigo do mundo, imagino, que tem mais de 10 anos, ele começou no final de 2008 e está ativo até hoje, quase que sem interrupção. Eu participava muito mais ativamente no começo, né, até, sei lá, 2014, quando meu filho nasceu, eu parei de participar um pouco, mas eu gostava muito, porque é um espaço muito interessante, porque você não está resolvendo problemas super complicados, nem problemas de coisa de trabalho, mas são problemas que você está resolvendo problemas com pessoas, então você está praticando pair programming, você está conversando, explicando soluções e trocando ideia com outros programadores, e até isso que me motivava muito a participar das comunidades, né? Existe todo um benefício de carreira, networking, você participar de comunidade, mas o meu objetivo sempre foi, na verdade, conversar com pessoas sobre programar, sobre como fazer código, isso sempre me motivou a participar de tudo isso, inclusive do dojo. E dojo é uma coisa que mais me orgulho até hoje, mesmo não estando participando tanto, mas é uma coisa bem legal, e eu recomendo que todo mundo que está em qualquer ponto da carreira, especialmente quem está começando, participe dos dojos, que é um ambiente muito inclusivo, muito acolhedor para quem quer começar a programar com outras pessoas.
É, a prática do Dojo é extremamente interessante, porque, para quem não entende um pouco da dinâmica, geralmente o Dojo é um desafio, se apresenta um desafio de programação, e esse desafio de programação ele vai sendo resolvido ou implementado por todos os membros do time, e geralmente tem uma pessoa que está no teclado pilotando, tem uma pessoa do lado que está apoiando, e você vai fazendo um rodízio, né? Ou seja, todo mundo em algum momento assume o teclado. E é interessante porque em algum momento você pode estar pareando com alguém que você admira demais, né? E que eventualmente tem um conhecimento extremamente avançado sobre programação, ou sobre o tema que você está estudando. E, poxa, é uma oportunidade de parear com gente muito boa. É uma prática que eu gostaria de ver mais em eventos. Houve um tempo até que os eventos começaram a trazer a ideia de vamos fazer um dojo. Eu me lembro de você falando isso várias vezes. Vamos fazer um dojo? Vamos para uma sala fazer um dojo? E eu sempre achei super interessante. Eu gostaria de participar mais do que eu, de fato, eu participo, tá? E talvez agora, com essa ideia do dojo ser online, talvez isso seja interessante. Depois você passa para mim o link, se possível. Não sei se o grupo aceita pessoas de Aceita. fora. Aceita? Legal. Então, tipo, vou acrescentar depois no link dessa na descrição dessa conversa o link para o grupo de Dojo. Tenho certeza que vai ser uma coisa espetacular. Mas, Juan, além da coisa do Dojo especificamente, você sempre gostou dessa coisa das dinâmicas para programar, né? Além fora do trabalho. Então você participava do dojo e você também participava, por exemplo, de competições de programação. E aí eu fico pensando, né? Enquanto todo mundo fala que vai assistir o futebol na quarta ou vai jogar futebol na quarta, você é aquele cara que ia programar na quarta-feira, né? Pegava lá, a sua referência e escrevia o seu código. Muito bacana. Mas fala um pouquinho sobre essas competições de programação que você participa e qual é a sua experiência. Compartilha um pouco dessa visão com a gente. Eu comecei com isso na faculdade, né? Como muita gente, como sempre, eu nunca queria perder uma oportunidade de programar com alguém, se eu sempre tivesse esse negócio. Eu tenho um grupo na UERJ, especificamente, coordenado pelo professor Paulo Eustáquio, que ele meio que tocou tudo isso por muitos anos. Esse grupo treina para maratona de programação, que é uma competição que acontece anualmente, organizada pelo IMIUSP, que é do Brasil inteiro, tem. É uma competição de nível universitário, né? Então você tem duas competições grandes de programação no Brasil, que é a Maratona de Programação e a OBI. A OBI é de nível fundamental e médio, e a Maratona de Programação é de nível universitário. Tem algumas regras sobre você só poder participar até 5 anos depois do início da graduação, até uma idade máxima, mas geralmente quem tá na faculdade agora geralmente consegue participar pelas regras. E a maratona é um universo muito interessante, né? Porque você tem contato com alguns dos melhores programadores do Brasil, porque são pessoas que estão nas melhores universidades, que vão sair da universidade e vão trabalhar no Google, no Facebook, que são empresas que estão buscando esse perfil de programador. Então, você aprende algoritmos, você tem contato com pessoas muito interessantes e é muito legal. Mas o processo em si que me chamou a atenção no início, né? A maratona é uma competição que envolve você receber um conjunto de problemas e você escrever algoritmos que resolvem esses problemas. Não é só você escrever no papel como que o algoritmo vai ser. Você vai escrever um código, esse código vai ser testado por um servidor e vai te dizer, ó, seu código está correto, não está correto na complexidade certa, né? Se passou no tempo ou se não passou no tempo. Isso ajuda a desenvolver uma intuição muito interessante sobre viabilidade de solução, né? Então você muito rapidamente tem que ler o problema e saber qual é a solução mais viável de implementar no tempo, qual é a solução que você mais está familiarizado, de forma que você escreva sem correr cometer bugs, porque se você submeter uma solução errada, você também tem uma penalidade envolvida nisso. Então, tem vários exercícios que parecem meio lúdicos quando você pensa em termos de programação, comparando com programação competitiva com programação no mercado, mas você vê que são coisas que você usa na vida real, né? Você tem muitas vezes numa reunião, você recebe requisito de uma funcionalidade, você tem que pensar muito rápido, como eu vou pensar essa arquitetura de forma que seja viável, de forma que seja escalável, e tudo tem que ser muito rápido. Isso é uma coisa que você exercita bastante na maratona. E ao mesmo tempo, essa maratona é uma competição de equipes, né? Então você treina com pessoas, você exercita essa capacidade de você dividir, esse problema aqui, o fulano, ele treinou muito bem esse tipo de problema e sabe resolver isso. Ela tem uma capacidade um pouco de gerência, né? Você saber quem é que é melhor em qual
envolve habilidade e conseguir designar os problemas para as pessoas. Então, tem muitas coisas que eu achava bastante interessante. Eu participei todos os anos que eu pude, né? Até o fim da faculdade, eu atrasei a minha formatura na faculdade por causa da maratona, quase. Eu participei muitos anos e é legal que tem duas fases. Tem uma fase regional, que você compete com equipes da sua própria região, né? Aqui no Rio de Janeiro eu competia com o IME, com o UFRJ, com outras universidades, eu sou da UERJ, né, originalmente. Mas aí, depois dessa fase, você vai para uma fase nacional, que você viaja para um lugar, para poder criar uma... varia em cada ano, né? O primeiro ano que eu participei foi em Belo Horizonte, e tem toda uma social lá, né? Você conhece, são 2 dias de competição, mas no primeiro dia você vai fazer uma atividadezinha, você vai fazer uma trilha, você vai fazer uma competição de robô, sei lá, tem alguma coisa que eles fazem para poder fazer social entre essas pessoas, e são centenas de pessoas, né? São 50 equipes que vão, cada equipe tem 3 pessoas, e você tem contato com muita gente interessante nessa competição. Então, eu acredito que as competições de programação, especialmente para quem está no nível universitário agora, elas são uma oportunidade ótima de você exercitar várias coisas, tanto networking, quanto coordenação de equipe, quanto programação mesmo, escrever código, quanto algoritmos, tudo isso é bastante interessante. Então, eu me foquei bastante nisso, né? E depois que eu saí da faculdade, eu acabei mantendo esse meu hábito de participar de competições de vez em quando, mas não é mais a maratona de programação, são outras competições que tem por aí. Cara, isso é muito legal. Eu me lembro há muitos anos, eu não sei exatamente há quanto tempo, mas você foi você que me apresentou o Project Euler, né? Que é um conjunto de desafios. Aqui eu estou compartilhando um link, se não me engano, são 1000 problemas, né? Que crescem, a princípio, nesses moldes. Eu tenho um enunciado de um problema e eu preciso resolver esse problema atendendo algumas pré-condições. Você pode implementar as soluções do Project Euler em N linguagens, e depois que você resolve o problema, efetivamente, você tem acesso a outras soluções. É claro que tem muita gente que trapaceia, né? Ou seja, consulta antes, você pesquisar problema tal do Project Euler no Google, o Google te dá a resposta de como resolver determinado problema de implementação. Mas é um bruto desafio também, né? Que acontece fora do ambiente acadêmico. E isso era meio que recorrente quando a gente conversava, né? A gente falava bastante sobre esse tipo de ferramenta, esse tipo de ambiente onde você pudesse praticar esses conceitos tão importantes para desenvolvimento e escrita de código. E o que eu acho que é bem legal, e aí linkando com a carreira, é o seguinte: eu acho que essa tua... Você é muito jovem, né, Juan? Quer dizer, quando eu te conheci, você era absolutamente jovem. Que idade você tá agora, Juan? 31. 31? Caramba, bicho, assim, 31. Putz, né? Você é muito jovem, Juan, sabe? E isso me espanta, porque quando a gente conversava, você estava com 20 baixo, né? Ou menos até, eu não me lembro certo que idade você tinha quando a gente começou a conversar, mas você estava com 20 baixo ou antes dos 20, seguramente. E é interessante ver o rumo da carreira, né, cara? Porque assim, você se habituou tanto a programar e participar desse tipo de desafio, enxergar a programação como essa coisa divertida, né? Essa coisa, você é faz parte daquele seleto grupo de programadores que olha código e diz se esse código é bonito ou feio, né? Você aprecia a arte do código especificamente, a fina arte de escrever bons programas de computador. E isso te levou a trabalhar quase sempre, pelo menos, né, na história recente aí, sempre trabalhando com desafios que fogem do trivial, né? Eu dizia que eu tinha o maior orgulho de nunca ter escrito CRUD, mas eu era um dos poucos programadores que se encaixa nessa categoria. Eu acho que talvez você tenha escrito algum CRUD no início da carreira, eventualmente também, mas tem alguns anos que você já não faz mais CRUD também, né, Juan? Faz alguns anos que eu não faço mais isso. Mas antes de desmistificar um pouco isso, porque eu trabalhei com CRUD, 4, 5 anos da minha vida em outra empresa, até na época que o programa da Chinete fazia parte crude, assim. Eu acho que foi uma marca importante na minha vida, porque você aprende muita coisa sobre design de software, como você não está resolvendo o problema em si, não é a coisa mais difícil, você pode focar um pouco em arquitetura, você pode focar um pouco nessa parte mais estética do código, entender alguns conceitos que ajudam depois você a fazer software com performance, mas ao mesmo tempo não seja tão horrível de ver, né? Porque se você for olhar um código com alta performance e tudo mais, geralmente a pessoa que fez isso, ela está numa carreira que está muito focada em só fazer esse tipo de problema, ela não tem muito contato com princípios mais mundanos de engenharia de software, né? Então você acaba vendo que comete alguns erros
que uma pessoa que geralmente trabalha com Druid, ela está muito mais ligada, porque é muito mais o foco do que ela está fazendo, né? E foi muito foco da minha vida também, quando eu fazia esses estudos, eu achava legal, eu achava, não achava, ah, estou fazendo com Druid. Mas a minha carreira, na verdade, começou, e eu acho que foi o que acabou me guiando para isso um pouco. Eu trabalhei, bem no começo, nem coloco isso no meu currículo, mas também na empresa que fazia software com a biometria, né? Fui estagiário nessa empresa. E, assim, as pessoas eram muito boas, sabe? E todo mundo tinha mestres, doutores, pessoas que sabiam muito de código, C++ e tudo mais. E estar naquele ambiente era tão legal, eu gostava tanto de estar naquele ambiente com pessoas tão inteligentes, assim. Eu queria estar nesse ambiente, sabe? Eu queria estar no ambiente onde eu me sentisse o mais burro da sala, sabe? Esse sempre foi meu objetivo como profissional, sabe? Porque quando você está assim, nesse ambiente, cara, tudo que você ouve, tudo que você... qualquer pessoa com quem você pareia, você aprende alguma coisa nova, você está sempre evoluindo, né? Às vezes é muito confortável você, sei lá, estar numa empresa, você ser o cara mais sabe todos os processos, sabe tudo, não precisa aprender mais nada de novo, é bastante confortável isso, mas o mais legal, na verdade, assim, é legal deixar essa pessoa confortável, mas ao mesmo tempo você aprende muito mais, você evolui muito mais rápido quando você está num ambiente que é, de certa forma, desconfortável, mas que você está perto de pessoas que são muito boas. E, assim, mais do que tudo, minha carreira para poder estar nesse ambiente, com pessoas muito boas. E, bom, nos últimos anos aí, eu até por conta de como eu tentei misturar um pouco a minha carreira profissional com a minha carreira acadêmica, né? Eu sempre tento fazer um pouco. Eu sempre estive muito ligado à universidade, né? Então, eu fiz graduação na UERJ, fiz mestrado logo depois, estou fazendo doutorado agora. Então, eu sempre tentava trabalhar com coisas que eu pudesse escrever sobre academicamente, né? E, então, isso nunca deixando de pensar nos problemas dos clientes que eu estava atendendo, claro. Mas eu sempre tentei guiar as coisas, os problemas que eu resolvia de forma que fossem coisas que fossem interessantes tanto para o mercado quanto para a academia. E empresas que favorecem muito isso, geralmente tem pessoas que estão mais ligadas a essa parte de algoritmos, essa parte que eu gosto mais. Então, eu acabei seguindo um pouco essa carreira. Muito legal, muito legal. Aliás, isso me faz lembrar de algumas fases do Juan Lopes, né? Teve uma fase em que o Juan falava só sobre expressões regulares, sobre as mazelas, as dores, as dificuldades, as vantagens, as belezas, ou seja, os sabores e dissabores de se lidar e se falar sobre expressões regulares. Depois, quando você, acho que engatou no teu mestrado, ou então agora já para o doutorado, imagino que com relação dos dois tópicos, você começou a falar sobre grafos. Então, grafos, a ciência dos grafos, o que você aprendeu. Eu lembro de você comentando algo do tipo, poxa, Lemar, tem pouca coisa que se descobriu sobre grafos nos últimos, sei lá, 30 anos, que tem aplicação direta ainda no mercado. Você está falando muito sobre ciência pura. E eu acho que é exatamente um campo onde você disse aqui agora que não se sente tão confortável por trabalhar somente com ciência teórica, fica às vezes um pouco, um pouco desconectado, difícil conectar. Mas eu queria saber um pouco mais sobre isso, Juan. Primeiro, você continua tendo as suas grandes ressalvas com expressões regulares, esse tema ainda te chama atenção, você continua falando sobre grafos, esse tema continua te chamando atenção, o que que te fez sair de expressões regulares para ir para grafos? Eu até consigo mais ou menos imaginar qual é a relação. Mas, enfim, fala um pouco mais para a gente sobre isso. Então, sobre expressões regulares especificamente, quase tudo que eu fiz na academia foi iniciado em alguma coisa que eu fiz no trabalho, né? Então, eu fiz algumas coisas, escrevi com código sobre autômatos finitos para poder reconhecer linguagens. Na empresa que eu estava anteriormente, na Intel, eu desenvolvia um software que tinha uma parte do motor da linguagem que eu fazia, que era um avaliador mesmo de um autômato finito, que era uma linguagem similar à linguagem de busca do Lucene, mas que era um pouco diferente, mas que todas as regras podiam ser avaliadas todas as regras eram linguagens reguladas, né? E eu escrevi um autômato para isso, pesquisei um pouco, entendi um pouco, e na época eu tava muito atrasado com o TCC, e eu tinha que fazer alguma coisa, eu não sabia, estava, sei lá, 7 anos na universidade, eu precisava
resolver alguma coisa, então eu pensei, o que eu estou fazendo no trabalho que pode ser interessante para isso? Aí eu comecei a pesquisar mais sobre expressões regulares. Um dos artigos que mudou minha vida sobre expressões regulares, no assunto de expressões regulares, foi o artigo do Russ Cox, que é do Google, né, que hoje trabalha na linguagem Go, e ele escreveu um artigo falando sobre como as linguagens, as expressões regulares são lentas e não deveriam ser. Então ele fala teoricamente sobre como que, sobre linguagens regulares, sobre expressões regulares, como fazer uma representa a outra, ele fala sobre como se poderia ser avaliado por um autômato finito, de algoritmo de avaliação de autômato finito, fala do paper do Thompson, o cara do SED, né, como que, quem Thompson também está trabalhando no Google hoje, né, imagino, eu acho. Mas, e falando como que tem algoritmos para você analisar as expressões regulares em tempo linear, por exemplo, e esses algoritmos não eram implementados nas linguagens. Então, você pegava uma implementação de expressão regular do Java, do Ruby, do Perl, todas essas línguas, essas expressões regulares, elas tinham como você, não, elas, como você representar linguagens não regulares, para começar. Então, você podia representar uma linguagem não regular, o que não é um problema, porque poderia ser um aumento do poder da expressão regular, mas, ao mesmo tempo, mesmo com as linguagens regulares, mesmo com as pessoas que representam linguagens regulares, você às vezes tinha tempos de avaliação que eram, sei lá, quadráticos, cúbicos, às vezes até exponenciais, dependendo da expressão que você cria. Isso era um artefato da implementação que eles faziam, né? Então, nessa série de artigos, ele fala como que você constrói um motor de expressões regulares que seja rápido para todos os casos de linguagens regulares. E isso acabou resultando na biblioteca R2, né, que é muito usada em C e C++, e também no motor de expressões regulares do Go, que tem hoje em dia. E olhando esses artigos, eu fiquei encantado como que ele pega um assunto que é bastante teórico e ele fala, na prática, qual o problema desses caras na prática? Tem esse caso aqui que é exponencial, então como que a gente resolve isso? E isso me motivou bastante a escrever meu TCC sobre esse assunto, né? E fazer uma implementação de expressões regulares de tempo, na verdade, foi linear a linha, foi de tempo quadrático, mas em Python, mas mostrando que para um conjunto de dados, eu conseguia fazer muito melhor assintoticamente do que a expressão do Python, né? Mas isso foi tudo guiado pelo meu trabalho. Acabou que eu não quis muito seguir para esse assunto, porque, como você falou, tem muitas fases, né? E às vezes eu fico muito focado no problema, tenho um hiperfoco num certo problema, e acabo cansando depois de um certo tempo, depois de, sei lá, uns 3, 4 anos vendo o mesmo problema, acabo cansando de vê-lo. E tento mudar para alguma outra coisa, né? E no meu mestrado eu estava pensando, estava meio que na mesma situação, né? Será que eu continuo com algumas discussões regulares, ou faço alguma coisa diferente e mais nova? E acabou que na época eu estava falando sobre. Estava estudando sobre estruturas de dados probabilísticas dessa mesma linguagem na Intelli que eu trabalhava. E foi um assunto bem interessante, porque eram estruturas novas, né? Então eu estava falando sobre isso em 2012, 2013. E uma delas tinha sido feita lá em 2007. Isso para o mundo acadêmico, você tem uma estrutura de dados nova feita 5 anos antes, é uma novidade da novidade, né? É bem, bem diferente uma de biblioteca, sei lá, você é tudo 5 anos, ele era uma coisa antiga, né? Mas aí eu comecei a estudar sobre ela, comecei a estudar sobre hyperloglog, que estava muito na moda, e está um pouco na moda, porque o Redis implementa o hyperloglog, então estava todo mundo escrevendo artigos sobre o assunto. Estudei bastante sobre countable sketch, sobre minhash, que também é uma coisa que é bastante usada já há bastante tempo, e sobre filtro de Bloom, né? Filtro de Bloom talvez seja mais conhecido, porque muita gente em banco de dados usa, assim, é uma coisa bem simples de fazer e tem um resultado muito, muito interessante. Então, eu comecei a mestrado falando sobre isso, escrevendo só sobre estruturas probabilísticas, mas eu pensei, o que tem de novo nisso, né? Porque já existem todas as estruturas. E eu comecei a pensar sobre qual a aplicabilidade disso para grafos, né? Porque meus orientadores eram da área de grafos e eu podia aproveitar muito o conhecimento que eles tinham também. E eu comecei a pensar sobre representações gráficas, na verdade, né? Então, os grafos, eles têm um limite inferior teórico de quanto memória você precisa para representar um grafo, e tem trabalhos muito, muito extensos sobre isso, mas aí eu comecei a pensar como que eu poderia usar estruturas probabilísticas, que são estruturas que elas podem ter um erro na resposta, né? Eu acabei não falando sobre isso, mas estruturas que elas te dão uma resposta que muito provavelmente está próxima da resposta real, mas elas podem ter um erro. Aí eu pensei, como que eu posso usar essas estruturas para poder representar gráficos com menos memória do que o limite teórico inferior e admitindo um certo erro, né? Então, você pensa, por exemplo, que você tem um grafo muito grande
e você quer representar, por exemplo, a matriz de adjacência dele, o conjunto de adjacência dele de uma forma muito eficiente. Né? Então, você pode usar, se você aceita que você pode acabar vendo uma aresta onde não existe, você pode usar um filtro de Bloom, algumas coisas assim. Né? Eu vi que já tem muita gente que usa isso em bioinformática, uma área que está usando esse tipo de coisa, mas aí eu acabei desenvolvendo uma estrutura nova, uma representação nova para grafos, e uma para árvores especificamente, que ela é melhor assintoticamente do que a representação teórica ótima. Esse foi o meu trabalho baseado no que eu fazia no trabalho do dia a dia. Cara, para mim, que especificamente gosto de combinar desenvolvimento de software com fundamentos de ciência da computação, eu tenho uma crença, às vezes até um tanto criticável, admito, porque eu acho que eu passo do tom em algumas críticas que eu faço na comunidade, mas para eu que gosto dessa ideia de se usar fundamentos de ciência da computação para se construir soluções que fazem a diferença, ouvir você falar é quase poesia nesse aspecto, tá? Eu me lembro também de, há muitos anos, eu não sei agora exatamente quantos anos fazem isso, mas há muitos anos eu tentei, comecei a fazer por brincadeira, como projeto, pet project também, eu também tento, ao meu modo, utilizar, programar é um dos meus melhores passatempos também. Eu comecei a fazer um motor para tentar encontrar checkmates em xadrez, que é outra paixão da adolescência, ficou lá, e eu me lembro de começar a escrever código, e daí você se interessou em dado momento por aquele código e fez algumas colaborações, principalmente relacionadas com manipulação de bits, porque eu estava tentando representar o tabuleiro a partir de bitboards, que é uma estrutura de dados super comum para quem trabalha com xadrez, e gerando os movimentos e tudo mais, e você olhou aquele código e fez uma série de recomendações, otimizações, principalmente relacionadas com a manipulação dos bits ali, entendendo exatamente como é que a coisa funcionava. Eu achava toda a contribuição do Juan, quando ela chegava, me surpreendia. E muitas vezes, inclusive, o Juan acabava tocando em trechos do código que eu achava que estavam muito bons, né? E o Juan, ele me apresentava uma implementação que era muito melhor, não era só melhor, era muito melhor do que aquela que eu havia proposto. E aí eu comentei, eu não me lembro em que grupo, se foi particular, se foi numa rede social, mas eu fiz um comentário do tipo: meu sonho é escrever um código que agrade Juan Lopes. E aí você respondeu embaixo: então, Elemar, também é meu sonho. E eu fiquei pensando, eu me lembro que na época, é coisa da língua portuguesa, né? Tirei uma pedra na janela e ela quebrou. Quem quebrou? Foi a pedra ou foi a janela? Eu fiquei pensando se o Juan estava pensando, se o sonho dele era ele encontrar, escrever um código que agradasse aos padrões de exigência dele mesmo, ou se ele concordava comigo, dizendo: poxa, Elemar, seu código é realmente muito ruim, e eu sonho com o dia que você me apresente alguma coisa que de fato eu goste. Mas foi uma experiência super interessante. Interpretação que é, eu tenho interesse de escrever um código que você se interessa, que você acha legal, sabe? Não, longe disso, eu tenho... nesse aspecto específico, como programação, eu me lembro uma vez, um outro evento também curioso, nós estávamos em Minas Gerais, né? Acho que DevDays, DevDays, um dos eventos mais legais, que eu me senti mais bem recepcionado, você também comentava na época sobre isso, e eu lembro de eu falar sobre arquitetura e falar sobre a importância de você separar as responsabilidades e tal, e logo depois você veio conversar comigo de uma forma sempre muito... muito gentil, como você sempre faz, né? E você me deu uma bela advertência, que eu não vou esquecer nunca, Cisilemar: partes móveis aumentam complexidade. Quanto mais partes móveis na arquitetura, mais chance de ter problema. E, rapaz, aquilo foi um soco no meu estômago, e deixa eu te confessar, tá? Isso se converteu numa frase que fico repetindo todo o tempo agora. Eu digo todo o tempo para todo mundo que complexidade desnecessária é custo. Esse raciocínio de complexidade desnecessária é custo nasceu com aquele soco do estômago no DevDays em que você me disse: Elemar, partes móveis são um problema nessa arquitetura. Eu acho que você devia revisitar isso. Aprendi com você, eu te devo boa parte desse meu discurso atual àquela conversa de 10 segundos. Eu acho que eu nunca te falei sobre isso. Não, te falou, mas eu revisito um pouco essa opinião hoje em dia, porque, assim, não. Meu sonho é falar alguma coisa com a qual o Juan concorde.
Eu não vou dizer que eu mudei de opinião, na verdade, não mudei, mas é que eu acredito que muito da minha insistência com evitar, porque, assim, o instinto natural de uma pessoa quando vai resolver um problema é pensar o que já tem pronto sobre esse assunto, né? E muitas vezes isso envolve você usar um serviço pronto, você usar uma biblioteca pronta, você pegar um código pronto, alguma coisa assim, e isso tem riscos que estão ocultos ali, né? Então, muitas vezes, você não consegue avaliar muito bem quais são esses riscos e, pela comodidade, pela praticidade, acaba sendo ruim. Mas tem um outro lado também, que é você fazer tudo que você tem que fazer de novo, né? Você reimplementar tudo que você tem que fazer de novo, porque parte do meu argumento sobre partes móveis é contra o uso de serviços para poder fazer tarefas simples que você poderia, com, sei lá, 30 linhas de código, poder resolver esse mesmo tipo de coisa. Mas, ao mesmo tempo, todo código que você escreve você tem que manter, né? Então, se você escreve coisas nas quais você não tem muita intuição sobre quais são os pitfalls que você pode acabar cometendo quando você está escrevendo aquele código, tem um risco aí também envolvido, também é difícil avaliar, né? Então, embora eu acredite que ele tem que ser o mais simples possível, quanto mais de código ad hoc você conseguir escrever, melhor, ainda assim tem outros riscos que hoje em dia eu consigo avaliar com um pouco mais de sabedoria, eu imagino. Você sabe que essa é a razão, inclusive, de eu ter mudado. Durante muito tempo eu falei complexidade é custo. A gente caminhou na mesma linha, tá? Durante um tempo eu dizia complexidade é custo, complexidade é custo, complexidade é custo. Recentemente eu comecei a falar complexidade, recentemente 2 anos, tá? Eu comecei a falar complexidade desnecessária é custo. E a definição de desnecessário está com um asterisco gigante, porque à medida que eu vou evoluindo, também venho aprendendo, eu também dou uma repensada no que eu quero dizer com desnecessário. A minha opinião não se preserva de forma tão sólida também. Bacana saber que, quer dizer, com certeza, quem continua, uma das características de quem estuda o tempo todo é que você aprende o tempo todo, consequentemente, você revisita, se abre, você se garante o direito de revisitar suas posições também. O tempo todo, mas as posições que você tem são sólidas, né? E isso é uma coisa que eu respeito demais, demais. Juan, você falou então sobre. Estava falando um tempo atrás sobre expressões regulares, porque isso tinha relação direta com o teu trabalho. Depois você procurou formas mais econômicas de representar estruturas de grafos, utilizando como base o conceito de se definir uma estrutura probabilística. Né? Eu sou absolutamente apaixonado por Bloomfilter também. Aliás, um dia eu vou acabar fazendo um vídeo falando sobre. Mais um, né? Porque tem vários na internet falando sobre como ela funciona. E, cara, só que. Outro ponto interessante é: eu me lembro de um QCon em que eu estava organizando uma trilha, que, aliás, hoje você é o nome por trás dessa trilha, ou era, ou é, não sei ainda se é. Só fiz a Que foto, agora. só fiz o evento, né? Demos um nome. Mas você estava nessa trilha, eu me lembro que você fez uma apresentação, foi fazer essa apresentação, e a coisa que mais me chamou a atenção na sua apresentação, fora o fato de eu não entender todo o resto, porque você usou muito de ciência ali, ficou pesado demais para mim, tá? Foi que você usou um layout, um design para os seus slides lindíssimo e claramente inspirado na paternidade. Porque tinha ali uma série de elementos que seguramente eram, de certa forma, uma homenagem sua ao seu filho, né? Essa coisa da paternidade seguramente limitou um pouco, um bocado o seu tempo. Você já falou que você deixou o dojo um pouco de lado, mas seguramente permitiu que você mudasse algumas rotinas e adaptasse. Então a pergunta é: atualmente, como você está aprendendo? Como que, além da prática, como que você está aprendendo? Eu aprendo escrevendo código, né? Quase sempre, né? Eu tenho muitas pesquisas que eu preciso fazer por causa do doutorado, né? Que são coisas que é uma coisa um pouco mais sistemática, né? Você precisa ter um pouco mais de método, porque senão você fica maluco quando está pesquisando. Mas na maior parte do tempo, quando estou realmente aprendendo, é claro que eu estou escrevendo código. E muitas das vezes eu começo a escrever alguma coisa, cara, tem um problema que eu acho interessante no trabalho, mas se eu for, sei lá, parar uma semana de
de trabalho para poder fazer esse problema, talvez não valha a pena. Mas eu vou experimentar aqui rapidinho no meu tempo livre, fazer uma bibliotecazinha aqui, e às vezes se torna, muitas vezes, isso acaba se tornando uma coisa que acaba sendo útil para o trabalho. Né? Em parte, muito do meu tempo na internet foi fazendo isso, né? Então eu tinha uma ideia de assim, fazer uma linguagem, processamento de eventos, você vai ver como é que fica, e virou uma parte do produto, essa parte também do autômato, tudo isso são coisas que são ideias que eu tenho, vou testar aqui para ver como é que é, para poder aprender, e acaba se tornando uma coisa útil, né? E assim, se pensar, juntando isso um pouco com a parte do motor de xadrez que você estava falando, uma coisa que eu gosto muito de fazer é ler o código de outras pessoas e entender o que ele está fazendo, entender quais são as ideias que a pessoa teve, que foram úteis para aquele problema que está resolvendo, e tentar entender o que eu posso contribuir naquele código. E muitas vezes se é até um pouco ruim, às vezes porque se resume numa reescrita do código, mas é uma reescrita consciente das ideias que a pessoa teve quando escreveu aquele código. Eu acho que a sensação que eu tenho quando eu leio o código de uma pessoa e aprendo o que ela pensou, assim, consigo imaginar o que ela pensou quando escreveu aquele código, é como se eu tivesse na cabeça da pessoa enquanto ela estava programando, sabe? É uma sensação muito, é como se fosse uma conexão neural com a pessoa que escreveu o código. E isso é uma coisa que eu faço muito, eu gosto muito de andar pelos sistemas que eu estou trabalhando, lendo código das pessoas, o que eu posso escrever aqui que mantém tudo aquilo que a pessoa pensou e, ao mesmo tempo, melhora, né, aquilo. E muitos dos meus aprendizados vêm disso, vêm de como de pesquisar ideias novas para poder fazer esse tipo de coisa. Eu estou há 2 meses agora na Zwift, né, a Zwift é uma empresa que, para quem não conhece, assim, tem um princípio por trás, mas tecnologicamente é um jogo, um MMO, e com o MMO você tem muitos desafios de indexação espacial, de jogadores, né? Então você conseguir balancear os jogadores que estão mais próximos, entre servidores e tudo mais. E, assim, é muito interessante você ver no código a história da empresa, sabe? Você conseguir olhar e ver, nossa, esse aqui o cara pensou porque tinha esse problema na época, mas aí resolveu esse problema de uma outra forma em outro lugar, esse código talvez pudesse ser melhor porque aquele problema não era mais o problema que precisa ser resolvido. Então, e aí eu paro para poder estudar, não, mas tem essa estrutura de dados que ele está usando aqui, que é uma R-tree, que poderia ser uma KD-tree, e estudar esse tipo de coisa e conseguir resolver isso é uma coisa que me dá muito prazer e eu sinto que é muito valorizado no mercado, então eu acabo fazendo bastante, né? E é assim que eu aprendo hoje em dia. Lendo com os outros e vendo o que eu posso usar no meu conhecimento teórico, do que eu consigo adquirir de conhecimento novo para poder contribuir no código que já existe. Isso é bem interessante, né? Tem duas partes, dois pontos que eu gostaria de destacar dessa tua fala que me chamam muito a atenção. A primeira é a percepção do código como um artefato que conta a história da empresa, conta a evolução da empresa, conta como as coisas de fato aconteceram. Eu sempre falo que um dos maiores problemas que eu vejo hoje com sistemas de controle de versão é que a maior parte das pessoas ingenuamente utiliza os sistemas de controle de versão como um sistema sofisticado de backup, quando na prática você tem ali uma verdadeira rede social, onde você consegue perceber as interações, você consegue perceber quais são os temas que geram mais interesse, quais que geram menos interesse. Isso é uma coisa que eu acho interessante. Agora, eu nunca tinha pensado em estender, isso é quase meio filosófico, né? Em estender essa interpretação do repositório com essa análise do código para conseguir entender a evolução da empresa, os principais responsáveis, as linhas de pensamento das pessoas. Incrível. A outra coisa que sempre me chama também a atenção, no seu caso especificamente, é eu, Elemar, recorro muito menos a artigos e muito mais a livros. Eu sou um consumidor ávido de livros, eu adoro clássicos. Eu estou iniciando agora aqui no canal, eu fiz uma proposta ousada de fazer uma leitura combinada do SIP, né, para tentar fazer com que a galera que considera esse livro eventualmente um livro menos acessível, embora eu acho que não seja assim tão difícil, para que a galera tenha interesse por esse tipo de material. Agora você recorre aos artigos. Sempre foi assim, Juan? Sempre foi com base nessa coisa menos livros, mais artigos? Eu acho que livros tem uma linha didática que é muito boa quando você está fazendo uma disciplina numa faculdade. Então você tem
a forma como o texto se coloca, ele dá uma introdução, ele dá exemplo, depois ele faz uma teoria, depois ele dá exercícios. Essa forma como os capítulos são organizados em livro, geralmente, ajuda muito quando você está estudando para uma disciplina que você precisa fazer uma prova e tudo mais, a forma como o conhecimento se coloca é melhor. Mas quando você tem um problema para resolver, um problema pontual, às vezes você conseguir passar o olho pelo livro e encontrar o problema especificamente da forma como é colocado, eu acho que assim, é menos do que ótimo para o dia a dia. Acho que no dia a dia é melhor alguém que já leu o livro, já tem o conhecimento, já consegue ligar isso de uma forma um pouco mais prática. Essa é uma opinião talvez controversa minha. Para estruturas clássicas, você vai ter milhões de artigos na internet, artigos leigos, né? não científicos. Mas para as estruturas mais complexas, assim, que pode até ter livros, mas os artigos eles têm usos mais, como é que eu vou dizer, talvez cristalizados, não sei, porque o livro em si já é um conhecimento bem, bem cristalizado, mas tem alguns livros que têm algoritmos bem novos, né? Então acaba sendo um pouco complicado. Mas os artigos, eles estão sempre construindo um em cima do outro, artigo científico, eu estou falando nesse sentido, estão sempre construindo um em cima do outro. Então o artigo mais novo, ele já pega a teoria de uma estrutura de dados, de um algoritmo, já como se fosse dado. Então, ele coloca de uma forma um pouco mais, como eu vou dizer, mais simplificada, às vezes, para um uso ou outro, eu acho que é um pouco mais fácil de entender. Mas tem exceções, eu imagino. Tem livros, eu acho que talvez o livro do Sérgio, por exemplo, é um livro que ele é mais prático, que o livro do Cormann, por exemplo, que é um de algoritmos, né, clássicos, assim. Mas eu acho que, no geral, eu busco mais artigos, tanto eles quanto científicos, para poder me guiar. Eu acho que o interessante do artigo é que ele se liberta, de certa forma, da amarra ou da necessidade de ser didático e comercial, né? Um livro, queira ou não, por mais que ele seja avançado, e tudo bem, o SICP, que é o que a gente está olhando aqui, serviu como livro-texto para o MIT durante 300 mil anos, mas ainda assim tem essa necessidade de ser didático, e essa necessidade de ser didático, às vezes, conduz a uma super simplificação do conceito, né? Eu fico surpreso toda vez que eu vou, por exemplo, ler o artigo post, é uma publicação na internet do Alistair Coburn, quando ele fala sobre arquitetura hexagonal, e eu fico toda vez frustrado quando eu vejo a apresentação conceitual que ele faz extremamente sofisticada, sob o ponto de vista da arquitetura hexagonal especificamente, e quando eu vejo o exemplo de implementação dele, eu penso, caramba, né, a obrigação de ser didático ali fez com que ele fizesse uma simplificação tão grande que quase deixou de justificar toda a argumentação que ele construiu na primeira parte do artigo. Já quando você fala sobre uma publicação científica, o modelo científico de trabalhar com alguém fazendo uma tese, alguém propor uma antítese, alguém negociar e tentar construir uma síntese, e esse processo de evolução da academia, de fato, e sem essas amarras de se escrever a coisa de uma forma mais didática, talvez dê mais liberdade para que os tópicos tratados sejam tratados de uma forma mais conectada com o propósito real para qual aquele texto se propõe a resolver. Entretanto, que eu queria discordar de você, ouso discordar de você, do fato de que muitas vezes essa sequência de uma coisa sendo construída em cima da outra faz com que alguém se perca rapidamente em alguma referência por não ter conseguido acompanhar exatamente a ideia que ficou expressada ali, exatamente por esse pouco interesse com o didático. É preciso, dentro do que precisa é possível, mas não é necessariamente didático. Mas, enfim, concordamos em discordar, tá? Eu até concordo com você nesse sentido, e eu senti muito isso quando eu fiz minha dissertação de mestrado, que eu peguei o conhecimento que eu tinha na prática, que eu tinha lido lá de artigos, tinha lido o artigo original das coisas que eu estava trabalhando, e quando eu fui escrever academicamente sobre o assunto, eu percebi que eu não entendia tão bem assim. Eu tive que ir lá e ver com mais calma, porque quando eu vi os artigos, eles passavam por cima de algumas coisas. Ah, esse aqui você falava com uma depersonalização, sabe? Passava por cima, e eu também passava por cima. Então, às vezes eu não entendia de verdade. Eu conseguia fazer o que eu tinha que fazer, então era um conhecimento bastante prático, mas não era um conhecimento profundo o suficiente. E é por isso que assim, até eu tenho uma opinião um pouco, talvez, controverso sobre o assunto, que eu acho que a aula com o professor é uma das formas mais rápidas de você adquirir um conhecimento realmente profundo. Porque muitas vezes você pensa, não, mas eu estou demorando tanto para poder conseguir fazer uma coisa que se eu fosse fazer na prática eu faria em 10 minutos. Mas a forma como ele gradativamente está colocando conhecimento
super profundo, com todos os detalhes, todos os corner cases e tudo mais, tudo isso é muito interessante numa aula de verdade, uma aula formal, né? E os livros acho que são bastante importantes para isso, mas eu só estou falando que não é como eu faço hoje em dia para poder adquirir conhecimento para o dia a dia, né? Sem dúvida. Pois é. Juan, aproveitando essa linha de temática, a gente conversa, de novo, você tem um jeito de aprender, um interesse por código e por determinados tipos de problema que é muito particular. E isso te transforma numa categoria muito particular de programadores, a qual eu particularmente aprecio bastante e, como já disse no início do vídeo, me fazem te considerar um dos programadores com quem eu tenho contato, pelo menos um dos melhores do mundo, sem sombra de dúvida. E aí cabe a questão, meu amigo, para você, aconselhando outras pessoas, daqui a pouco menos peculiares, quais seriam as suas recomendações para quem deseja programar melhor? Quais são as suas recomendações para um programador que hoje está na carreira e está pensando, cara, eu preciso melhorar, eu quero avançar, eu quero escrever código de melhor qualidade, eu quero, enfim, ser uma referência na minha área de atuação, ou não, só quero escrever código melhor mesmo porque eu aprecio o código pelo que ele é. Quais seriam as suas recomendações? A minha recomendação é uma coisa que eu não tive muita noção quando eu estava desenvolvendo, mas eu acabei tendo muita sorte, mas que é você saber muito claramente qual é o caminho de carreira que você quer seguir. Que tipo de programador você quer se tornar, né? Porque tem muita... computação é uma área muito grande, você pode focar em diversas coisas diferentes, e às vezes você seguindo pessoas, você vendo pessoas postando coisas, você pode falar, esse cara aqui é muito bem sucedido, eu quero ser como ele, eu vou seguir. Só que às vezes ele tá no caminho de carreira que não é exatamente aquilo que você se sente mais confortável fazendo, e você se força a seguir uma carreira que não te dá satisfação e e acaba você não fazendo bem, porque você não tem ânimo para poder praticar as habilidades que você precisa praticar. Então, acho que antes de qualquer coisa é importante fazer uma reflexão sobre o que você quer fazer na sua carreira, sabe? Não é porque o Facebook usa inteligência de algoritmos, o Google também, que eu quero ir para o Facebook para o Google e eu quero ser ótimo em algoritmos. Tem outras habilidades que também são tão importantes quanto e que não são sobre algoritmos e que você pode se sentir muito melhor desenvolvendo essas habilidades. Né? Claro, saber o básico é importante, poder conseguir conversar sobre o assunto, mas você pode não ter seu foco de carreira. Eu acabei me focando nisso meio que por acaso, eu acabei tendo sorte de trabalhar e conhecer pessoas que me guiaram para um caminho, que foi um caminho que eu tenho muito prazer de trabalhar, mas eu vejo muitas pessoas falando, eu também acho que eu sinto que eu preciso, como programador, ser muito bom em inglês, pode não ser a sua vontade, pode ser que você goste muito de arquitetura, de conceitual, você entende muito bem como as coisas se interconectam, você entende muito bem como que isso atende anseios de negócio, e isso também é uma coisa muito importante, que às vezes, quando eu era mais novo, eu fazia isso, e eu me arrependo de fazer isso, às vezes a gente menospreza um pouco as atividades que as pessoas fazem, e é errado isso, porque tudo é muito importante, e quando não está lá, você sente a falta. Sente a falta até às vezes de um gerente, até às vezes de alguém que entenda, que retire algumas complexidades com as quais você não consegue lidar, mas que lida muito bem, e trabalha muito sobre isso, sobre cada um lidar com as complexidades com as quais se sente mais confortável. Né? E essa comunicação, né? essa passagem de bastão, acho que é muito importante também. Então, tem mercado para todo mundo, e eu acho que o conselho mais importante é, entende o que você quer fazer, o que você gosta de fazer, o que te dá prazer de entender e de estudar, estuda, sabe, e vê, assim, existe muito essa ideia de que a pessoa, ela está estudando sobre o assunto, então todo prego que ela vê, um prego que ela vai martelar com a ferramenta que ela está aprendendo. Mas existe um pouco disso também, existem muitos problemas que você está estudando, assim, e você consegue ver como aquela ideia que você está estudando poderia ajudar e, assim, você não tem que entender que tudo isso, no final das contas, é com o objetivo de escrever software melhor, mais confiável e tudo mais, mas, ao mesmo tempo, você também não pode suprimir isso, porque eu acho que é importante também. Porque tudo que você faz com vontade, você vai acabar fazendo melhor. Você vai errar muitas vezes, muitas ideias que eu tentei implementar, eu gastei meu tempo fazendo, não foi em lugar nenhum, sabe? Acabou, eu joguei fora. Mas faz parte do processo.
Só que a questão é, quando eu estava fazendo isso por vontade, eu consegui fazer muito mais e algumas delas eram ideias muito boas e acabam saindo, se tornando coisas úteis para as empresas em que eu trabalhava. Então, eu acho que o conselho é esse, a pessoa entender qual é o foco de carreira dela e seguir por isso, estudar o máximo possível e, assim, ouvir menos. É importante você ter as pessoas com quem você se alinham com o seu mesmo foco de carreira, você poder ter um norte, o que a pessoa fez, o que eu posso fazer e tudo mais, mas não se guiar tanto por isso e mais pelo seu objetivo pessoal como profissional. Eu acho muito, muito interessante isso, porque eu sempre falo, e um dos conselhos que eu dou sobre carreira para a maioria das pessoas é: você não deve jamais terceirizar a gestão de sua carreira, né? Você deve ser responsável por ela. Tudo bem, a empresa onde você trabalha pode te fornecer algum apoio, eventualmente o grupo onde você está inserido pode fornecer algum apoio, mas a responsabilidade pela sua carreira é sua, né? E você deveria, pelo menos em teoria, se interessar em determinar onde que você quer chegar. Esse é o primeiro passo, talvez, para você conseguir trilhar esse caminho. Especificamente com relação à programação, e aí tem um ponto que eu acho que é importante, hoje, modernamente, a gente está num cenário em que se espera cada vez mais desenvolvedores de software, cada vez mais se vê software em todos os lugares, e o fato é: atividades envolvendo software, ou os problemas que se resolve hoje, são muito mais complexos do que os problemas que se resolviam anos atrás, porque, enfim, você tem uma abrangência cada vez maior, e isso naturalmente força ao surgimento de abstrações. Ou seja, o programador de hoje, se nós tivéssemos hoje, para resolver os problemas, os mesmos recursos que nós tínhamos há 15 anos atrás, nós seguramente teríamos grandes dificuldades, né? Então, se você precisasse implementar a sua estrutura de dados para resolver qualquer problema, mesmo os mais simples, nós teríamos dificuldades. Então, por exemplo, eu acho plenamente natural e aceitável a ideia de que programadores não precisem mais, por exemplo, no dia a dia, lembrar como se escreve uma hash table, ou qual a importância de uma boa função hash, até porque as implementações que os frameworks entregam para a gente hoje são genéricas, mas, no caso normal, atendem maravilhosamente bem. Entretanto, por outro lado, Juan, e esse é um ponto que eu gostaria de ouvir um pouco da tua impressão, essa falta de conexão com com alguns princípios mais fundamentais, fazem com que muitas oportunidades sejam perdidas na hora que você está implementando solução e você entrega algo bem abaixo do ótimo, às vezes bem abaixo do bom, né, também. E eu tenho levantado isso como bandeira há um certo tempo. Eu tenho defendido a ideia de que os programadores precisam se reconectar, de certa forma, com a prática da programação de computadores e com a ciência da computação propriamente dita. Eu acho que você concorda com essa visão. Eu ouvi esse posicionamento outro dia. Talvez a minha defesa seja um pouco mais aguda. Eu defenda mais que você precisa mesmo, né? Talvez você não seja tão enfático. Eu queria ouvir um pouquinho da tua opinião sobre isso especificamente. A minha opinião, na verdade, é que, assim, você não precisa saber implementar uma hash table, mas você precisa saber quais são as propriedades que uma hash table te dá para você conseguir usá-la de forma eficiente. E também saber como que ela funciona mais ou menos internamente. Você pode nunca ter feito uma analogia, mas você como que ela funciona mais ou menos, porque caso haja algum problema, você consiga entender o que está acontecendo ali e consiga debugar esse problema. Às vezes a gente trata, eu vejo muito essa prática de tratar as implementações feitas por outras pessoas como uma coisa mágica. Ah, alguém inventou uma table, alguém inventou um hyperlog no Redis, por exemplo. Mas não, são pessoas que estão fazendo aquilo ali, sabe? Você eventualmente vai lidar com problemas, você precisa ler o código das pessoas, entender o que elas pensaram quando fizeram aquilo, e às vezes talvez até fazer uma otimização sua, sabe? Muitas otimizações que eu faço pegando uma biblioteca que alguém usou, que usou uma estrutura de dados, porque essa é uma característica das bibliotecas, né, que elas são feitas para casos muito gerais. E às vezes você tem constraints no seu problema que te ajudam a fazer otimizações. Então, quando está no critical path lá, quando é a parte mais crítica do sistema, você pode se dar o luxo de, às vezes, reimplementar uma coisa que já existe e tudo mais. Isso é, assim, mais ou menos uma decisão de carreira. Você precisa, se você quer fazer isso ou não.
Mas você entender como as coisas funcionam, eu acho que é muito importante. E assim, mesmo que você está num cargo, você está gerenciando uma doença, você consegue entender características da solução que ele está propondo, sabe, tanto de complexidade, como é que se escala, né, quando a forma dos usuários sobe. Isso é um problema de negócio também, você conseguir garantir que o software que as pessoas estão escrevendo, conseguir conversar sobre o software que as pessoas estão escrevendo, de forma que você garanta as necessidades dos clientes também, né? Então, eu acho que entender, é aquela coisa, você não precisa, uma coisa que a universidade ensina muito é que você não vai saber tudo de tudo que você aprendeu na universidade, mas pelo menos você vai saber onde procurar caso você não lembre, sabe? E acho que essa é a coisa mais importante de conhecimento que eu acho que as pessoas deveriam ter, sabe? Saber procurar o que elas não sabem nesse momento. É espetacular, espetacular. Eu concordo plenamente com você, plenamente com você. Juan, a conversa está muito boa, né? Para mim é sempre um prazer. Uma das coisas mais legais de participar de comunidade, e eu entrei no mundo das comunidades em 2008. Até 2008 eu era meio que oculto. E em 2008 eu resolvi participar, de certa forma, das comunidades. Eu migrei do mundo empresarial e acadêmico também, para começar a falar um pouco mais em grupos. E uma das coisas mais bacanas de você participar de grupos e de comunidades é eventualmente você encontrar pessoas espetaculares, como você, como a sua esposa, Jaque também, pessoa espetacular, de uma sensibilidade ímpar, né? E eu me sinto realmente privilegiado, né, de ter a oportunidade de conversar com pessoas tão iluminadas e tão apaixonadas, iluminadas principalmente por serem apaixonadas pelo que fazem, como é o caso de você, da Robertinha também, enfim, uma série de gente que eu pretendo vir a conversar aqui no canal também. Mas respeitando a sua agenda, até porque, né, o tempo urge para todos, eu queria fazer e fechar com uma última pergunta que é uma sacanagem e que eu faço para todo mundo, que é, cara, eu parto sempre do pressuposto que as melhores respostas que eu sempre obtive são aquelas para perguntas que eu não fiz. Tem alguma coisa que você considere, com base nisso que nós conversamos aqui hoje, que você considere que seja relevante para quem, para mim, para nós, para as pessoas que estão nos acompanhando e que eu não perguntei? É, uma coisa que eu acho muito importante, que às vezes a gente não fala, é que a nossa área, ela muda muito com muita frequência, né? Então, você conseguir entender o que está acontecendo, você conseguir acompanhar as tendências e tudo mais, é muito estressante, é muito estressante. E principalmente quando você escolhe uma carreira que está menos alinhada com as tendências e tudo mais, você pode se sentir, às vezes, desconfortável em situações, a gente está falando sobre comunidades, entendeu? Então, muitas vezes, sei lá, você vai ver um post de alguém que é falando de uma coisa que você nunca ouviu falar, de uma tecnologia nova, e você pode sentir esse fear of missing out, né, esse FOMO, de estar perdendo as coisas que estão acontecendo. E assim, isso não, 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 em um certo aspecto, isso te ajuda a correr atrás e acho que esse conhecimento, mas não precisa ficar, assim, que as pessoas não deveriam ficar tão angustiadas com isso e seguirem mais aquilo que elas gostam de fazer e assim, só ouvir, eu ouvi Kubernetes para cá, eu ouvi Redux para lá, e entender mais ou menos como que as coisas estão. A gente não precisa saber tudo de tudo, sabe? A gente pode deixar as coisas para lá e é uma coisa que eu demorei a entender na minha carreira, eu queria, não queria saber tudo que acontece em JavaScript, tudo que está acontecendo em .NET e tudo mais, está sempre ligado, mas aí você fica muito pirado, sabe? É importante você conseguir parar e esperar, e especialmente se você trabalha muito com essa parte mais teórica de algoritmos, que é uma parte que está parada lá, assim, está andando a passo tartaruga, porque a academia anda assim, né? Mas você tem muita coisa para poder estudar, porque é tudo muito profundo. Então você acaba ficando um pouco distante das coisas. Então, se é uma pessoa que gosta de algoritmos, eu acho que, e também em qualquer outra área que possa querer, ela tem que ficar confortável com o fato de que você não vai saber tudo. E é ok isso, é ok não saber tudo. E eu acho que essa mensagem que eu ia passar, na verdade. Cara, incrível, incrível. Juan, antes de mais nada, mais uma vez, muito obrigado pela sua generosidade em compartilhar um pouco do seu tempo aqui com a gente. Eu sempre, mais uma vez, né, eu sempre me sinto
extremamente privilegiado mesmo por ter tido a oportunidade de encontrar pessoas incríveis como você. Você sabe da profunda admiração que eu tenho pelo seu trabalho, pela sua capacidade. É, temos uma boa amizade já de muitos anos, né? Estamos naquele grupo de pessoas que não necessariamente concordam sobre absolutamente tudo, né, na vida, sobre política, família, economia, gestão. O Juan, aliás, era uma das pessoas que ficava me cutucando em todos os eventos, dizendo, poxa, Lemar, eu queria ver uma palestra sua de mais código, um pouco menos de arquitetura, um pouco mais código, né? E toda palestra com bastante código sua que eu vejo, eu amo, eu adoro muito. Obrigado, cara, obrigado. Então, poxa, muito obrigado mesmo pela sua presença aqui hoje, tá? As portas do canal, assim como da minha casa, estão sempre abertas para você e para sua família, você sabe disso. Então, gente, agora é o momento blogueirinho do Lemar Juan. Veja só ao que se converte um cientista da computação. Para quem assistiu até aqui e não é inscrito no canal, inscreva-se. Para quem não ativou as notificações, ative. E é isso. Obrigado, pessoal. Obrigado, Juan. Muito obrigado e até lá.